Se você não tem um iluminador para chamar de seu, você precisa conhecer esse iluminador que eu trouxe para você hoje. Olá, eu sou a Silvia Gonçalves do blog Mulher Mais de 40. Enfim, o iluminador entrou na necessaire da gente para não sair mais. Quero saber se você consegue fazer uma maquiagem e não dar aquela caprichada, aquele glowzinho com aquele iluminador. Não? Bom, eu vou te mostrar hoje um iluminador que tem um preço super em conta. Ele fica lindo. Você pode usar ele pra noite, caprichar, pesar na mão, ou colocar aquele brilho assim bem discreto, bem de leve, e não abrir mão de um belo iluminador pra finalizar a sua maquiagem. E eu tô falando de quem? Eu tô falando desse iluminador aqui, ó, da Max Love. Esse iluminador é a coisa mais fofa, mais prática e com mais efeito que eu encontrei até hoje no mercado. E aí você vai pensar assim: poxa, mas dá pra usar de dia? Dá pra usar de dia e dá pra usar de noite. Claro que ele é assim, bem pigmentado, eu vou mostrar em detalhes pra você. Mas você pode estar colocando pouquinha quantidade e dosando de acordo com a ocasião. Antes de eu falar sobre o produto, eu vou te mostrar a aplicação dele. Bom, e o produto que eu estou falando é esse aqui, olha. Esse é o iluminador, o desenho que ele tem como se fosse um sol. Aqui atrás você consegue ver a cor. Essa cor aqui é a 01 Soft. Então ela fica assim, um tom muito bonito, muito suave. Na verdade fica, para a minha pele, dá um tom mesmo de iluminador com um brilho discreto. Porque ele tem esse tom bem perolado. Eu sou muito cuidadosa com as minhas maquiagens, com as minhas coisas. Mas por incrível que pareça, esse iluminador, antes de eu começar a gravar, minutos antes, essa embalagem caiu no chão. E aí eu quase tive um treco. Mas aí o que aconteceu? Essa tampinha, ela soltou. Se você observar, ela tem um encaixezinho aqui, olha. Esse encaixezinho aqui, ela soltou. Não aconteceu mais nada. O pó tá intacto e a embalagem também. A aplicação de um iluminador, normalmente, é utilizado um pincel tipo assim, esse vassourinha. Tá? Esse bem abertinho, porque ele tem o poder de ficar assim, ó, aquela coisa bem suave. E ao invés de você concentrar como os pincéis redondos, ele acaba fazendo uma área mais comprida. Você encontra de vários tamanhos. Tem esse que é bem gordinho, mas tem os menores, os mais fininhos. Tudo vai depender muito da maneira como você se adaptar. E por falar em adaptação, existe um outro pincel que eu gosto muito de usar. É um Duo Fiber. É isso mesmo. Gosto muito de usar. Esse aqui, ele tem a cabeça bem fina, ele não é assim tão grandão. Então eu gosto de usar ele pra fazer essa aplicação aqui, que eu acho que também dá bem um efeito legal. De repente você não tem o pincel de leque. Você pode estar optando por um outro pincel. Nada impede que você também faça a aplicação com as mãos, tá? Antes de fazer a aplicação no rosto, eu quero mostrar ele na minha pele, pra você ter mais ou menos uma ideia da intensidade na pele, quando você testa lá na loja que você vai comprar, e quando ele fica no rosto, onde você pode estar fazendo essa dosagem aí do mais e do menos. Uma coisa é você passar o dedinho lá na loja, e a outra você tá passando no rosto. Então esse é o efeito dele nos dedos. Tá vendo que ele tá super concentrado e bem branquinho. Pra você ter mais ou menos uma noção da intensidade e pra fazer um comparativo, eu vou te mostrar um iluminador que eu já mostrei aqui no canal, que é o iluminador desse pó multi-efeitos da Quem Disse Berenice. Mas agora eu vou te mostrar ele em comparação ao da Max Love. E aí vou te mostrar o efeito dele. Então você vai poder observar que esse aqui da Quem Disse Berenice, ele tem um brilho, um tom mais champanhe, e esse da Max Love, ele tem um tom mais aperolado. Então eu peguei aqui o meu pincel leque e encostei aqui e vou fazer a aplicação. Então eu faço a aplicação nesse ossinho aqui, que é o ossinho que a gente destaca no iluminador. E você já consegue ver o glow que ele aparece. Olha isso.
Você também pode fazer aplicação aqui para iluminar a sua sobrancelha. Como a área aqui é bem pequenininha, vem com o dedo mesmo e aplica para dar uma levantada na sua sobrancelha. Agora eu vou fazer um comparativo do lado de cá com esse da Quem Disse Berenice para você ter mais ou menos uma ideia e dar uma comparada no efeito que cada um tem. Olha, e esse da Quem Disse Berenice é muito mais discreto e ele é bem mais sutil do que o da Max Love. Isso acontece porque o da Max Love, ele tem um fundo mais perolado. E o da Quem Disse, ele tem um fundo mais champanhe. Então ele some um pouquinho mais na pele. Eu vou fazer a mesma aplicação na sobrancelha para poder fazer esse levante. Além disso, você também pode aplicar o iluminador no topo do nariz e na ponteirinha do seu nariz, uma coisa assim bem suave, bem discreta. Você pode aplicar também sobre os lábios para criar volume e no encontro das sobrancelhas. Bom, a embalagem é uma embalagem bem simples, mas ela é bastante funcional porque você consegue ver aqui acima no visor a cor do produto, mas viu que eu contei que ela caiu e até que tá inteira aqui, então tem aí o seu grau de resistência. Aqui tem 11 gramas de produto e eu acho que ele vai ficar no meu testamento, porque isso vai durar muito. Nossa, como rende! Outro ponto muito positivo desse produto é que o precinho dele é perfeito. Ele é aquele bom e barato. Eu comprei ano passado, devo ter comprado em torno de 15 reais. Foi um precinho muito bom, comprei no Saara, aqui no Rio. Se você não encontrar ele na sua cidade, eu vou procurar alguns sites que façam venda online e vou deixar o link lá no blog, tá? Então é isso, espero muito que você tenha gostado da resenha de hoje. E se gostou, não deixe de curtir esse vídeo e de se inscrever no canal. Basta você clicar no botão vermelho escrito inscrever-se, que está aqui, ó, embaixo desse vídeo. Então é isso. Um grande beijo pra você e até a próxima. Tchau, tchau.